Olá, aqui é o Matheus Santana do Zona de Progresso e esse vídeo será baseado nos conhecimentos do neurocientista Dr. Andrew Huberman. Então, bora começar. Nas palavras dele, você tem um pedaço do seu cérebro que fica fora do seu crânio. Quer dizer, dois, que são seus olhos. Já o resto do seu sistema nervoso central fica dentro do seu crânio e na sua medula espinhal. Atrás dos olhos há um revestimento composto por três camadas que juntas atingem a espessura de um cartão de crédito. Esse revestimento se chama retina neural, e não é que ele está ligado ao cérebro, ele é o cérebro. As células presentes na retina foram intencionalmente colocadas lá, e durante seu processo de desenvolvimento foram empurradas para fora do crânio, não só a fim de detectar o formato e o movimento das coisas, mas principalmente para detectar eventos de luz no ambiente, pois é através da qualidade e da quantidade de luz no ambiente que ela pode dizer ao cérebro quando é o momento de estar em alerta e quando é o momento de dormir. Portanto, é fundamental você expor seus olhos à luz solar, tanto à luz do amanhecer quanto à luz do entardecer, pois assim você estará permitindo que essa luz instrua um vasto grupo de neurônios que está logo acima da sua boca para que eles informem a todas as células do corpo sobre quando elas devem estar ativas. É como se você fosse uma fábrica e precisasse que seu sistema digestivo funcionasse em um turno e seu baço funcionasse em outro. E as células que fazem isso, elas não prestam atenção só na luz azul. Afinal, eu sei que todo mundo hoje se preocupa apenas com a luz azul quando se referem a esses assuntos. Mas isso está errado. A luz azul é apenas metade da equação. É o contraste entre a luz amarela e a luz azul que realmente importa. Então, por exemplo, tanto no nascer do sol quanto no pôr do sol, os tons amarelos ficam mais brilhantes e os tons azuis ficam mais escuros. E esse contraste é retransmitido para o cérebro, só que você não percebe. Mas até pessoas cegas podem retransmitir essa informação para o cérebro. E as informações mudam, pois quando é de manhã, a informação é de dizer para o cérebro fazer um pulso de cortisol para que o corpo se mantenha energizado e ativo durante o dia. Já no entardecer, a informação é de fazer um pulso de melatonina gradual que comece a partir dali e vá aumentando até te fazer dormir. Quando pensamos no cérebro e no sistema nervoso como sendo coisas isoladas, sim, eles de fato são isolados, mas eles funcionam meio que como uma máquina com um conjunto de células, nas quais precisam trabalhar juntas e precisam saber quando elas devem estar ativas. E no que diz respeito à relação entre estar em alerta ou dormindo, é a exposição ocular à luz da manhã e da tarde que ancora tudo o que acontece desde o topo do seu crânio até a planta dos seus pés. Mas quando os olhos são expostos à luz entre um certo horário como das 11 da noite às 4 horas da manhã, o efeito é justamente o oposto. E isso não vale só para telas ou luzes azuis, pois publicaram um artigo na revista Cell mostrando que a exposição ocular à luz brilhante entre 11 da noite e 4 da manhã manda um sinal do olho para uma estrutura cerebral chamada abênula. Bom, o nome não importa, mas o fato é que esse sinal faz iniciar um circuito de desapontamento, pois ele começa a suprimir a dopamina. E como há uma conexão entre mente e corpo, o fato da abênula estar ligada ao pâncreas, isso começa a desregular o açúcar no sangue. Mas calma aí, você disse circuito de desapontamento? Sim, é isso mesmo. Funciona assim. Nós temos um circuito de recompensa no cérebro que nos incentiva tanto a ver a luz da parte da manhã e da tarde, quanto a evitar ver luzes brilhantes durante a noite. Mas aí também existe um sinal de punição química, por meio do qual a dopamina, que é uma molécula de bem-estar essencial para irmos em busca de objetivos, é cancelada sempre que os seres humanos ou os animais olham para uma luz brilhante no período mais escuro do seu ciclo circadiano, que geralmente está aproximadamente entre 11 da noite e 4 da manhã. Então essa é a natureza. Ela cria recompensas por fazer as coisas certas que te levarão na direção da adaptação geral e do bem-estar, mas também te pune quando isso não acontece, pois a Mãe Natureza é como uma faca de dois gumes. Ela é muito generosa quando você a obedece, mas quando isso não acontece, ela te pune severamente. Um exemplo disso são os circuitos cerebrais prodepressivos que temos e que são ativados sempre que expomos nossos olhos à luz no período das 11 da noite às 4 da manhã. Um fato interessante sobre o mindset de crescimento é que parece haver, de certa forma, um apego dos sistemas de recompensa do cérebro com a ação que envolve a busca de um objetivo, e não apenas ao momento em que o objetivo é alcançado.
E quando paramos para analisar o que isso realmente significa a nível neuroquímico, chegamos à conclusão de que esse sistema de recompensa geralmente se enquadra em duas categorias. Há os sistemas de recompensa que fazem você se sentir super bem com o aqui e agora e com tudo aquilo que você já tem, ou seja, você sente gratidão pelo amor que tem pelo seu cachorro, pela sua família e pelas coisas boas que te cercam, e esse sentimento geralmente é governado pela liberação de moléculas como a serotonina e a oxitocina. Mas ainda existe um outro sistema de recompensa. Sistema esse que foi o responsável por impulsionar a evolução humana, que é o sistema de recompensa da dopamina. Bem, a dopamina é uma molécula muito incompreendida, pois ela é muitas vezes citada apenas no contexto da recompensa, como se ela só fosse secretada naqueles momentos onde você bate uma meta ou recebe uma promoção no trabalho, por exemplo. Mas o que geralmente não é levado em consideração é que a maior parte da dopamina é secretada no caminho para a recompensa. E aprender a dominar esse sistema de modo que consiga direcionar a recompensa para o caminho que te leva até seus objetivos é uma virada de jogo absoluta que acontecerá na sua vida, pois você conseguirá lidar muito mais fácil com situações estressantes, dolorosas e incertas. Portanto, ter um mindset de crescimento significa atrelar esses sistemas de recompensa ao processo, ao esforço, e não apenas ao resultado final em si. Existe um campo literário da neurociência, muito conhecido pelos neurocientistas, que fala sobre uma coisa chamada erro de previsão de recompensa, na qual diz que se você estimar uma certa quantidade de dopamina recompensa e tiver muito mais dopamina do que esperava quando chegar lá, é muito provável que você vá reforçar esse circuito e haverá neuroplasticidade, o que fará esses circuitos ficarem mais fortes para as próximas vezes que você revisitar esses conjuntos de comportamentos. Só que o oposto também acontece. Então, quando você fica naquela expectativa de que a recompensa do seu esforço será maravilhosa, mas quando chega lá é muito menos do que aquilo que esperava, isso ativa aquele circuito do desapontamento ao qual me referi lá atrás. Portanto, a dopamina está sim envolvida na recompensa, mas também está muito envolvida na busca pela recompensa. Então, assim, sempre que estiver passando por momentos difíceis, acordando cedo, tendo conversas difíceis e trabalhando até tarde, diga o seguinte para si mesmo: tudo isso que estou passando é provisório e no fim valerá a pena, pois assim você estará fazendo um bom direcionamento do seu mecanismo de recompensa. E quando você começa a liberar dopamina no processo, não haverá limites para o número de coisas que poderá fazer ou para a quantidade de energia que terá para fazê-las. Quando olhamos para pessoas de alto desempenho, estamos olhando para pessoas que são muito boas em atrelar uma recompensa a comportamentos específicos. Ter um mindset de crescimento e direcionar esse sistema de recompensa da dopamina não se trata de dizer algo como: cara, eu tive um dia terrível, performei mal, fui improdutivo, mas quer saber de uma coisa? Tá ótimo, eu me sinto incrível mesmo assim. Não se trata disso. Não se trata de vincular seu senso de recompensa ao objetivo final. Se trata de vincular seu senso de recompensa ao fato de que você está dando passos que são sim desconfortáveis, mas que estão na direção certa. Quanto mais você puder recompensar o esforço do processo, melhor você ficará em reforçar seus circuitos neurais e melhor será sua capacidade de lidar com qualquer coisa desafiadora pelo tempo que for necessário. Mas como será que tudo isso funciona dentro do corpo? Bom, a adrenalina é ótima para nos colocar em ação, então essa é a maneira que a mãe natureza usa para fazer com que fiquemos agitados quimicamente. Lembre-se que o estresse foi projetado para nos agitar a fim de agirmos para perto ou para longe das coisas, mas ele é um recurso limitado. Além disso, é essa mesma reação química que faz você ter uma mentalidade negativa, onde você sente seu corpo queimando e todas aquelas sensações desconfortáveis. Mas a dopamina pode ir contra isso neuroquimicamente, pois ela consegue anular aquelas sensações relacionadas a querer desistir. Logo, vem a pergunta: como faço para implementar esse processo na minha vida de modo que a dopamina trabalhe a meu favor antes de atingir um objetivo? Bem, acho que todos nós conhecemos aquele exemplo de querer correr uma maratona e fazer um processo para facilitar com que isso aconteça. Geralmente o processo é: no primeiro dia, você deixa seu tênis de corrida ao lado da porta, no segundo dia você calça o tênis e sai pela porta, no terceiro dia você corre um quarteirão, no quarto dia você progride um pouco mais, e por aí vai.
Mas o fato é que a chave não está em simplesmente passar por cada uma dessas ações, mas sim em parar, perceber que está indo na direção certa e dizer a si mesmo que, apesar de ainda não ter corrido a maratona, cada dia que cumprir suas pequenas tarefas, você estará mais próximo de atingir o seu objetivo principal de se tornar um maratonista. E cada dose de dopamina que você recebe ao parar para fazer isso, permite que você atinja essas etapas diárias sem todo aquele esgotamento que normalmente isso causaria. Do contrário, é como se seu corpo fosse uma conta bancária e você só estivesse torrando dinheiro. E esse processo é como parar para recompor seu saldo. Essa é inclusive a mesma técnica que os membros das Forças Especiais utilizam. Eles sabem como usar esses circuitos de recompensa para recompensar cada pequeno passo que eles dão na direção de um objetivo. Então, se você focar nas ações que sabe que consegue cumprir e recompensar mentalmente cada uma delas, além de aumentar as chances de atingir seus objetivos, você não será mais esgotado pelo desejo de desistir. Bom, e para contribuir mais ainda com o seu desenvolvimento pessoal, eu quero te indicar a leitura de um e-book gratuito com 15 ideias para você ler mais e melhor e levar sua leitura para um próximo nível. Afinal, eu acredito que a leitura, principalmente de livros, tem o poder de mudar as pessoas e o mundo para melhor. É o primeiro link na descrição. Um forte abraço e até a próxima!